Olá, meus amigos, hoje trago para vocês espetinhos de asinhas com um tempero especial. Vamos começar por colocar um pouquinho de molho inglês aqui na nossa tacinha, um pouquinho de mostarda, Dijon, tudo muito, muito pouquinho, porque vamos fazer só uma dosinha. Vai ficar ajustar aqui, mexer aqui um pouquinho. Vamos colocar aqui as nossas asinhas. Vamos colocar aqui um pouquinho de sal, um pouquinho de pimenta. E em seguida vamos fazer um panado com farinha de milho e fritar as nossas asinhas. Isto é muito fácil de fazer, qualquer dona de casa consegue fazer este prato, é muito fácil. Envolvemos bem. Eu já coloquei os espetinhos para ser mais fácil depois na hora, quando fomos, para não sujarmos a mão, mesmo para cá as pessoas que não gostam de sujar a mão. E então fica uma delícia. Pronto, há pessoas que gostam mais de mostarda, não é? Podemos colocar mais um pouquinho aqui. Envolver bem. Mais um pouquinho de molho inglês. Quem quiser, quem preferir, pode deixar um pouquinho no frio, tapado com uma película, para os sabores atuarem. E fica muito bom. Agora temos aqui um ovinho, vamos bater aqui o nosso ovinho. Vamos passar as nossas asinhas, vamos escorrer, colocar aqui, vamos passar esta aqui, vamos colocar aqui esta, mais esta, muito fácil. Não temos que sujar as mãos e é mais uma ideia que vocês podem fazer em casa. Aqui é só cobrir bem, envolver bem. Para ficar com um ótimo aspecto depois de cozinhadas. E estaladiças, que esta farinha fica. As asinhas ficam muito estaladiças e agora vamos fritá-las e já vou mostrar depois em seguida como é que vai ficar o nosso empratamento. Vai ter mais uma surpresa em seguida. Até já! Olá de novo! Agora já temos as nossas asinhas prontas. Vamos tirá-las. Já deixamos escorrer bem. Oh. Estou com ótimo aspecto, bem crocantes e uma delícia, por sinal. Vamos montar o nosso pratinho. Eu escolhi dois copinhos. Estes copinhos aqui saíram no iogurte. Só para vocês terem uma ideia que não é difícil. E estes copinhos é copinho do Porto. Qualquer pessoa tem um copinho para servir um whisky. E então fica uma forma diferente de apresentarmos uma entradinha. E temos esses tomatinhos cherry, aí espetamos e colocamos aqui no nosso pratinho, este igual, e vamos servir com doce de figo. Eu neste caso vou só colocar duas e servimos com doce de figo, combina aqui muito bem, fica uma delícia. E na hora que a pessoa vai comer, pode molhar um pouquinho, né, do nosso docinho. Aqui onde eu resido é bastante normal termos este tipo de doces, desde o doce de figo ao doce de alfarroba,
são coisas típicas, mas procurando também não é muito, muito difícil de achar. E podemos colocar estas florinhas aqui. Isto é tudo coisas que vocês podem encontrar no jardim e que utilizamos bastante na pastelaria. Temos um prato bastante bonito, bastante agradável e digam lá que isto não é um prato gourmet. Não é só os ricos que podem ter esse privilégio, mas também as pessoas de outras classes podem ter esse privilégio. Muito obrigado e um até já. Espero que gostem da minha sugestão de hoje. Espetadinhas de frango com doce de figo.